felicidade, nossa primeira vez em Fernando de Noronha, tenho certeza que primeira de muitas. Já estamos aqui com o nosso carrinho, diz aí, Gui. Um momento de muita felicidade. E é isso, vamos conhecer a ilha junto aí. Apenas começando, né? Vou dizer que só de chegar aqui parece que a gente já fica mais bonito. Com certeza. Demais essa ilha. É isso aí, já chegamos aqui na nossa casinha para os próximos 6 dias. Qual é o nome daqui mesmo, Rafinha? Flat Vista Mar. Flat Vista Mar. Cara, é um terreno gigante com várias casinhas e meio que casa de morador. Aí, que legal, ó. Você já chega, tem a mesinha aqui, tipo a varandinha. Visual fantástico. Picão, né, Rafinha? Picão. Aí já chega aqui, ó, tem a plaquinha aqui com o nosso nome. Muito legal. Aí, ó, cozinha. Você pode fazer seu café da manhã, cozinhar. E aí o quartinho com ar-condicionado. E o banheirinho. É isso, vamos que vamos explorar. É, tudo que a gente vai viver nesse episódio aí eu vou deixar aqui na descrição do vídeo e é isso. Bom, a gente vai tentar mostrar aí a essência aqui da ilha. Comidas regionais, comidas típicas, se existir. E onde os locais comem, o que fazer. Então é isso, fica até o final desse vídeo aí, que eu tenho certeza que se você estiver vindo para Fernando de Noronha, esse vídeo vai te ajudar. Chegamos aqui agora na praia, Cacimba do Padre, diz aí, Rafa, paradisíaca. Paradisíaca é uma das que eu tava mais louca pra conhecer. E essa aqui eu percebi que, pelo menos no dia que a gente tá visitando hoje, tá ventando menos, que é protegido, né? É, ela não tá ventando tanto e é muito linda. Linda demais. Na Praia do Porto, onde saem os barcos, né? Inclusive a gente já fez passeio de barco. E agora a gente tá aqui na lanchonete da Tia Regina. Mas antes, do ladinho aqui tem o Recanto da Graça, que serve caldinhos deliciosos de polvo e de camarão. A gente pegou um caldinho de polvo que tá aqui regado. Isso pra abrir os trabalhos gastronômicos, porque a gente já pediu a nossa refeição aqui na Tia Regina. É, tem um caldo que é caldo camarão com polvo. Com polvo e um outro só polvo. E trouxe aqui, ó, um de só polvo. Polvo pra caramba. É muito importante, Rafinha, tem que chegar cedo ali, senão acaba rápido. Senão acaba, né? Então, isso. Que bom que a gente conseguiu. Nossa, que delícia. Meio apimentadinho, você colocou pimenta? Não. Bem de leve, tem um pouquinho de pimenta, muito gostoso. Agora sim, lanchonete da Regina. Estamos aqui da Tia Regina. Estamos aqui com a Valdete, mais conhecido como Val. E aí, Val, conta pra gente, quantos anos aqui já? Na ilha 26, aqui 7 meses. 7 meses? 7 meses. Bacana. E aí, nos bastidores eu fiquei sabendo que é refeição. Prato feito. Perto da Tia Regina, tem a opção de você pedir peixe do dia, hoje é cavalinho, acabou de chegar, super fresco. Estrogonofe de carne, hoje tem guisado de costela.
Então, cada dia da semana tem um tipo de proteína, os acompanhamentos, arroz, macarrão, batata, salada, feijãozinho da tia Regina aqui, olha isso aqui. Essa moça aqui vai pegar minha carteira lá no Corinthians. Feijão lindo, né? Aquele feijão marrom, que raramente a gente tem no Rio. Que curiosamente fora do Rio eles chamam de feijão carioca, né? Uhum. E carioca não come. E carioca não come. Exato, vamos que vamos. Cara, esse arroz aqui parece aqueles arrozes indianos, né? Não tipo biryani, devido ao grão não ser tão longo, mas eu digo mais o lance do temperinho, né? Meio avermelhado, né? Eu digo a base do tempero, né? É isso, ó, tá lindo, ó. Cavalinha. Só o lombo, ó. Tem a pimenta aqui, a base de maracujá. É isso, vamos que vamos. Aquele momento, chuva de limão. Peixe super fresco, tempero excelente, frito, comida caseira sem complicação, que cabe no seu bolso. Tá aí uma prova que nem tudo em Noronha é caríssimo. Isso aqui é uma refeição que você pagaria o mesmo valor numa cidade como Rio de Janeiro e São Paulo. Feijão da tia Regina, único. Legal. Não tem erro. Aqui, você vê aqui, vai dar super certo. Super democrático, não só nos valores, mas nos sabores. E é isso. A vista vai de brinde. Entre uma comilança e outra, compartilhar com vocês aí de algumas curiosidades, caso você nunca tenha vindo para Noronha, já para você ficar preparado, o que, que você vai encontrar aqui? Vamos falar de transporte. Muita gente pergunta, é necessário alugar um carro? Depende, é uma coisa muito pessoal. Você pode usar transporte público, ônibus, tem táxi, bicicleta elétrica, bugre, você pode alugar um TR4 igual a gente fez. Beleza? Tem diversos valores, você tenta compreender qual é a sua necessidade. No caso, eu e a Rafa, a gente achou muito importante alugar um carro pra gente poder conhecer o máximo, explorar o máximo e minimizar, otimizar o tempo. Falando em destino caro, vocês devem estar se perguntando, e aí, leva o dinheiro, leva o cartão? Vamos lá. Cartão de crédito, cartão de débito, muitos estabelecimentos acabam cobrando a taxa de transação de 5%. Isso vai fazer com que a sua compra fique um pouco mais cara. Mas não fique preocupado, se você não trouxe dinheiro, tem três bancos aqui, Bradesco, Santander e Caixa Econômica, Lotérica. Então você pode ir ali com seu cartãozinho de débito, sacar um dinheirinho e comprar tudo em dinheiro. Seja na hora de manhã, quando você acorda, café da manhã, seja fim de tarde, pro lanchinho da tarde, padaria Delicatesse Noronha, onde você vai encontrar, eu não diria a melhor, mas uma das coxinhas de frango mais deliciosas daí. É a perfeição da onda, quando fica dezembro a fevereiro, conhecido como Havaí brasileiro, devido a essa onda aqui, Cacimba do Padre, que parece muito pipeline. Patrick Tamberg, a gente fez passeio de barco com o pai dele. Embarcação Patrick 2, melhor surfista de Noronha. Vamos pros fundos aqui agora, onde a mágica acontece. Eu estou aqui com a gloriosa, famosa coxinha de Noronha. Meu camarada ali está terminando de fechar as coxinhas. 4h30 da tarde, vai sair a nova formada. Nova fornada. Peguei a de 4h04. Ainda tá fresquinha. Partiu o lanchinho da tarde. Padaria de Noronha, a melhor. Tem da grande unidade, mas a pequena é a melhor. A gente estava indo embora e aí um passarinho contou acabou de sair a fornada. Que a pequena essa era é por o quilo. Estouro. É por quilo. Acabou de sair. Olha. Muito recheio. Frango desfiado. Isso é uma coxinha. Caramba. Está numa ilha, numa padaria, onde sai fornada de pão e fornada de coxinha. Qual é o seu nome? Tá chovendo. Tá chovendo coxinha na padaria Noronha. Tá chovendo, é isso que ela quis dizer. Tá chovendo padaria.
gente não vai mais pra praia. Vai ficar aqui comendo coxinha. Uma outra curiosidade da ilha, só tem um posto de gasolina. O litro hoje, curiosamente, está R$8,99. Quando a gente chegou, estava 9 e alguns centavos. Diesel, R$10,44. E eu diria que é um dos poucos postos, ou o único posto no Brasil, literalmente à beira-mar, em uma ilha selvagem. E também tem um posto, na verdade, um centro de abastecimento de carros elétricos também. Então é isso, bora pro sofrimento agora. Se liga no valor que deu nessa bomba aqui. Provavelmente foi uma van que abasteceu aqui. Confirma, mestre? Foi uma van? R$1.304. Foi uma van. Coube 124 litros. É um salário mínimo dentro de um tanque. Na verdade, o frentista comentou que não foi uma van, foi um ônibus. Caraca, é muito diesel. Hora de conhecer o trabalho extraordinário da Águida Pernambucana de Caruaru, onde ela faz um papazinho delicioso. Comida do sertão pernambucano, estamos falando aí de rabada, de bode, cuscuz, sarapatel. A ideia aqui é você paga um preço fixo e come à vontade. Vamos ver o que tem de bom hoje. Tem mocotó também. De Caruaru para Noronha. Estamos aqui com a poderosa Águida de Caruaru, Pernambuco. E aí, Águida, o que tem de bom hoje? Ah, hoje nós temos mocotó, bode, porco, rabada, bife ao molho, que não pode deixar de faltar o franguinho caraguê, né? E aí temos acompanhamento, feijão, carioca, o preto. Cuscuz, manteiga de garrafa. Manteiga de garrafa. E a famosa carne de sol, que vem diretamente de lá, né, da nossa cidade São Caetano. Que é o sucesso. Né? Então estamos aqui aguardando todos vocês, né? E agradecendo todos os meus clientes que todos os dias, né, fazem questão de estar aqui. E hoje, né, eu estou aqui, olha. É, privilegiada, né? Com o ajudante aqui, assim, voluntário, né? O chefe de cozinha, Leandro, que está aqui me dando um toque, né? Me ensinando. Né? E não, tem não aqui... tá com nada, não. Tô ajudando. Olha, e essa turma aqui foi a turma, viu, minha gente? Só peso pesado. Foi a turma aqui da Zelope que me trouxe pra ilha. Foi através dele que começou nessa comida aqui, o bistrô do sertão, veio parar aqui exatamente por conta dessa turma, né, que veio fazer a ampliação da água de Noronha, né? Então só tenho a agradecer em homenagem aqui ao gerente deles, que não está presente, Itamar e Amanda. Muito obrigada, né? A tia Zete, tio Neto, né, que me abraçou. E até hoje estou aqui e já montando o meu novo espaço, né, com ele. Me dando todo apoio, né, minha gente? E agradecer a todo o povo da ilha que me tem como filha da ilha. Eu só tenho a agradecer esse povo, né? Agradecer a minha grande amiga, assim, que é amiga. E eu sinto ela como minha tia Lurdinha, que é a minha amiga Jane, é dona da pousada Mirage, que todos os dias vem aqui me testar, tá aqui comigo, chega aqui e me ajuda. Né? E todos esses meus amigos, que todos os dias a gente só constrói, né? A gente só tem a agradecer. Olha ela lá, ó, pedindo comida. Pedindo comida. Vai, Jane! O tipo de comida que eu gosto, comida do sertão, sem firula, tempero caseiro, tipo comida da avó, cuscuz, manteiga de garrafa, pimenta, rabada, bode. E aí, só o nível do feijão dela, cara, feijão carregado com aquela saraivada de costela,
feijão com macarrão. E eu tô aqui com celebridades aqui ao meu lado que não quer aparecer. Mais um salve pro Cuca, pra mãe do Cuca e a família linda. E é isso, não querem aparecer. Mas faz parte. Também é hora do almoço, não vou interromper o almoço delas. Ó, cuscuz tá uma delícia. Manteiguinha de garrafa, show de bola. Pisou em Noronha, vem aqui, interage com os locais, galera na correria do dia a dia. E preço justo, você paga um preço que você vai servir à vontade. E aí, se você quiser repetir a proteína, é um pequeno adicional simbólico para evitar desperdício. É isso. Aqui é o melhor. Arroz, feijão, saladinha de tomate, cebola e o franguinho, que é o caraguê, que é coxa sobre coxa desossada. Olha isso, crocante, olha a coloração, que lindo. Nossa. O tempero da água deve te emocionar. Caramba. Isso que eu nem sou fã de frango, mas esse frango aqui, pô. É, meus amigos, tempero da Águida, vou te contar, viu? Bichinha cozinha bem, viu? Comida dela é deliciosa, viciante. Não é à toa que o Gui foi pro segundo round e eu vou também. Diz aí, Gui. Podem. Tão bom que tem que repetir, não? Pirão de rabada e arrozinho. Imitando aqui minha amiga aqui, mãe de Cuca, né? Dona Jane. Doida pra ela que pra ela. Dona Jane, a rainha. Mas se mirar a câmera nela, ela se esconde atrás da mesa. Ela vai virar uma leoa. Atrás da mesa não, debaixo da mesa. Olha aqui. Uhum. Isso é Nordeste, isso é Brasil 27. Eu achei que aqui nessa ilha eu ia perder uns quilinhos, mas não, não vai ser dessa vez. É isso aí, segundo round. Bode com pirão da rabada e o arroz de açafrão. E louro, vamos que vamos. E ainda vai rolar terceiro round em Mocotó. Trabalhamos com todas as deliciosidades do sertão. O bode tá desmanchando na boca. Tá um absurdo isso aqui. Lindo. Lindo. Ela não quer aparecer, mas ela tá puxando conversa comigo. Tá? Fico sabendo, ela não quer aparecer. Tem dois tipos de pimenta aqui. Uma feita aqui, outra chegou de avião. Olha lá. Ó. Ó. Lindo. Um oferecimento. Obrigado. Essa é a pimenta boa. Ela tá me mostrando aqui um passeio de barco onde ela oferece experiências náuticas com gastronomia olhando o Morro Dois Irmãos. Ela não quer aparecer, mas ela quer conversar. Mas a gente mostra o filho dela, então. Verdade. Que é lindão igual. O filho dela que a gente alugou o carro, TR4. Então fica aí a recomendação aí. Ao invés de você alugar um bugre, alugue uma TR4. A avó de Cuca teve somente 28 filhos. E aí as filhas perguntavam: por que tanto filho, meu pai? A sua mãe gosta. Eu gosto. Verbo gostar tem o poder da multiplicação. Cara, creme aqui de... creme não, pirão de rabada muito bom. E esse cabrito, esse bode, na verdade, tá fantástico. Guisadinho de bode, né? Animal. Eu comi rabada, bode e agora eu vou comer mocotó, a culpa sua. Comeu isso tudo? É. Tá gravando. Tadeu, você é não, momento não. De muita alegria, queria você agradecer por você me apresentar aqui o caminho da luz do sol, energizando, introduzindo vitamina D na corrente sanguínea dos nossos corpos. Quem me ensinou esse caminho do sol foi a barbeira ali, só vai ali que tem um negócio bom, então eu vou lá. É pirão de bode, é que mais? Mocotó. Olha pra aqui, ó. Já secaram. Ó, e tem um pirão do Mocotó.
Isso é uma beiçada. Na sua essência, sem feijão branco, cenoura, batata, só saraivada de mocotó, esticamento de pele. Colágeno botox puro. Natural, colágeno puro, olha isso aqui. Caramba. Aí, ó. Pura gelatina. Olha. Olha isso aqui, pura gelatina. Bota aqui um pouquinho, ó. Ó. Eu tô com a expulsão nela pra tu vai. Vai embora. O mocotó, bom é que gruda no céu da boca. Vai viajar hoje? Você comeu um mocotó, uma rabada, um sarapatel. Por aqui. É, cuscuz. Numa ilha. Só aqui no bistrô do sertão. Até 2023. Estou aqui nada mais, nada menos com André, esposo de Ágata. Águida. É porque Águida. A comida da Águida já está me deixando com sono. Eu quero uma rede. Você foi responsável de trazer a Águida aqui para a ilha. Isso. Você percebeu que a ilha tinha uma carência de comida boa por um preço justo. Isso. E aí, cara, você estava meio que cansado de ir nos lugares, pagar caro, não comer bem. E ela cozinha muito. Demais. Vou trazer ela para emocionar não só os moradores da ilha, mas também os visitantes. Isso. É isso, a gente vai finalizando por aqui. Gostaria de deixar alguma palavra de amor, de carinho, de afeto. Ah, pessoal, muito obrigada, né? Obrigada a todos. Agradecer primeiramente a Deus e agradecer a toda a ilha que me acolheu, me acolhe todos os dias, né? Todos os meus clientes. Só tenho muito a agradecer. E a todos aqueles que Deus manda todos os dias, né? Para aumentar mais o nosso sucesso. Muito obrigada. Bom, a garantia que eu tenho é que quando você chegar aqui, você vai comer uma comida deliciosa, com toque caseiro, e você vai ser recebido com esse sorrisão de ponta a ponta. Até a próxima. A ilha de Fernando de Noronha tem uma escola muito bacana, onde a molecada vem estudar. Hoje, sábado, tá rolando o campeonato, escolinha de futebol, de futsal, professor Pica-Pau. Tem um currículo invejável, já jogou em vários times de futebol aí brasileiro. Queria compartilhar com vocês esse momento incrível, maravilhoso. Esporte é o futuro da criançada. E é muito legal você estar numa ilha selvagem e ter essa estrutura de colégio, educação e de esporte para a molecada. Além da escolinha de futsal do professor Pica-Pau, conheci um projeto muito bacana de jiu-jitsu, projeto social, aula gratuita para as crianças, adolescentes e adultos. A gente acompanhou um pouquinho como que foi as aulas, tanto do infantil quanto dos adultos, e a gente trocou uma ideia também com o mestre, então é isso. Fica a dica aí, se você gosta de treinar jiu-jitsu, leva seu kimono e dá um rola lá com eles. Boa noite, galera. Então, o jiu-jitsu aqui na ilha, nós temos tipo um projeto social, né, para difundir a arte, né? Que aqui na ilha era muito difícil, não tinha quem pudesse dar aula. Depois veio um professor, né, o Gustavo, começou a dar aula aqui em Fernando de Noronha. Ele teve que ir embora e eu acabei assumindo, né, só aqui em Fernando de Noronha mesmo. E o nosso intuito é o quê? É trazer as crianças, adolescentes, na maioria das vezes, né, para tirar mais também das ruas, de não estar se envolvendo mais com drogas, e ter o que eles fazerem aqui em Fernando de Noronha, né, como o jiu-jitsu, o esporte está crescendo muito também. Então, o nosso intuito é esse, é de difundir a arte, mostrar que o jiu-jitsu pode fazer muitas coisas na vida de adolescentes, de jovens, tirando das ruas, trazendo uma outra visão, né, para cada um. E é isso aí.